Aqui, ó. O funcionário que não entrar em exercício dentro do prazo será exonerado. Cara, isso aí é muito importante. Por quê? Vamos lá. Se o cara foi nomeado, teve a nomeação. Se ele teve a nomeação e não firmou a posse, o ato de provimento é o quê? Tornado sem efeito. Agora, se ele firmou o termo de posse, mas não entrou em exercício, exoneração. Por quê? Porque nomeação não é investidura. A posse é investidura. Se ele foi investido no cargo, mas não entrou em exercício, ele é exonerado, porque isso aqui é a investidura. Ao passo que a nomeação tão somente é o provimento. Perfeito? Foi? Então vamos lá. Não dá mole nisso não, olha só. Nomeação. Se ele não for, se ele foi nomeado e não firmou o termo de posse no prazo de 30 dias, torna sem efeito. Se ele firmou o termo de posse, mas não entrou em exercício no prazo de 30 dias, ele será o quê? Exonerado. Ok? Perfeito, galera? Show de bola. Então, vamos lá. Vamos lá. Vamos dar continuidade aqui. Olha só. Em caso de mudança de sede, será concedido um período de trânsito até 8 dias, a contar do desligamento do funcionário. Ou seja, quando ele muda de sede, ele recebe o quê? Aqui, ó. Em caso da mudança de sede, ele tem o prazo de 8 dias e o nome desse prazo é o chamado período de trânsito. Ok? O funcionário deverá apresentar ao órgão competente, logo após ter tomado posse e assumido o exercício, os elementos necessários à abertura do assentamento individual, ou seja, todas as documentações que sejam necessárias para a abertura do assentamento individual. Perfeito? Vamos lá. Artigo 63. Salvo os casos previstos nessa lei, o funcionário que interromper o exercício por mais de 30 dias consecutivos ficará sujeito à pena de demissão por abandono de cargo. Então, vamos embora, porque isso aqui tem que tomar cuidado. Ó, abandono de cargo. 30 faltas consecutivas, tá? Isso é o famoso abandono de cargo. Lembrando, gente, olha só, essas faltas aqui são faltas não justificadas e faltas não abonadas. Tá? Faltas injustificadas, faltas não abonadas. Se não justificou e não abonou, beleza, falta consecutiva e ele pode sofrer o abandono. Lembrando, falta justificada, eu só vou evitar efeitos disciplinares, ao passo que a falta abonada conta para todos os efeitos como se tivesse em efetivo exercício. Ok? Vamos lá. Salvo os casos previstos em lei, o funcionário que interromper o exercício por mais de 30 dias consecutivos ficará sujeito à pena de demissão, tá? Lembrando, galera, demissão é penalidade. Se é penalidade, tem que ter obrigatoriamente o quê? Um processo administrativo disciplinar. Tem que ter PAD. Ok? Tranquilo? Vamos lá. 64. O funcionário deverá ter exercício na repartição em cuja lotação houver claro. Ou seja, teve aquele claro lá, show de bola, ele vai ter exercício naquela lotação.
Quando ele fala claro, gente, ele não está falando de vaga, porque vaga eu posso ocupar, é um cargo vazio, mas eu tenho o cargo lá. Claro, é tão somente um espaço para ele trabalhar, ok? Nenhum funcionário poderá ter exercício em serviço ou repartição diferente daquela em que estiver lotado, salvo nos casos previstos nessa lei ou mediante autorização do governador. Se essa lei permitir ele para outra repartição, show de bola. Ou então, se o governador permitir que ele vá, show de bola, ele vai ter exercício em outro local. Beleza? Vamos lá. Artigo 66. Na hipótese de autorização do governador, o afastamento só será permitido com ou sem prejuízo de vencimentos para fim determinado e prazo certo. Então, o cara vai? Vai. Mas vai ser com ou sem o prejuízo de vencimentos. E vai ser para um fim determinado. Ok? Vamos lá. O afastamento sem prejuízo de vencimentos poderá ser condicionado ao reembolso das despesas efetuadas pelo órgão de origem na forma a ser estabelecida em regulamento. Foi? O artigo 67 diz: o afastamento do funcionário para ter exercício em entidades com as quais o Estado mantenha convênios reger-se-á pelas normas nestes estabelecidas. Não tem o que se falar também. Ok? Vamos lá. O funcionário poderá ausentar-se do Estado ou deslocar-se da respectiva sede de exercício para missão ou estudo de interesse do serviço público mediante autorização expressa do governador. Então, se eu tiver uma autorização expressa do governador, tchau, eu posso ir. Agora, se eu não tiver, aqui ele está falando que não pode. Ok? Vamos lá. Artigo 69. Os afastamentos de funcionários para participação em congressos e outros certames culturais, técnicos ou científicos poderão ser autorizados pelo governador na forma estabelecida desse regulamento. É óbvio, né? Você vai ter uma comissão de servidores públicos daquela localidade. Para ir para um outro estado, um outro país, tem que ter autorização do governador. Tá bom? Vamos lá. O servidor preso em flagrante, preventivo ou temporariamente, ou pronunciado, será considerado afastado de seu exercício do cargo com prejuízo da remuneração até a condenação ou absolvição transitada em julgado. Então, vamos embora. Se o servidor ele é preso em flagrante, acabou, vai ter prejuízo da... Aqui, ó. Vai ter prejuízo da remuneração. Cuidado que na prova ele tira esse com e bota o sem prejuízo da remuneração. Porque tem estados que diz o seguinte: se ele for preso preventivamente, ele tem um desconto de X% na sua remuneração. Se ele não foi preso, se ele foi preso permanentemente, que não ultrapasse um determinado limite de tempo, Y%. Cuidado, que aqui ele está dizendo o seguinte, ó: se ele for preso em flagrante, prisão preventiva, prisão temporária ou pronunciado, será considerado o quê? Afastado do exercício do cargo com prejuízo da remuneração até a condenação ou absolvição transitada em julgado. Parágrafo 1º. Estando o servidor licenciado, sem prejuízo de sua remuneração, será considerada cessada a licença na data em que o servidor for recolhido à prisão. Então, a partir do momento que ele foi para a prisão, eu recolho, correto? Eu vou recolher aquela licença. Ele vai sair de linha. Se o servidor for, ao final do processo judicial, condenado, o afastamento sem remuneração perdurará até o cumprimento total da pena, em regime fechado ou semiaberto, salvo na hipótese em que a decisão condenatória determinar a perda do cargo público. O que é isso? Aonde está escrito perda do cargo público? Puxa uma seta e escreve aí, ó, pena acessória. Pena acessória. Ou seja, porque alguns crimes podem ter como pena acessória a perda de cargo público. Se tiver determinando, já era. Ó, beijo nos amigos, te vejo lá fora. Perfeito? Vamos lá. Artigo 71. As autoridades competentes determinarão afastamento imediato do trabalho o funcionário que apresente indícios de lesões orgânicas ou funcionais causadas por raio-x ou substância radioativa, podendo atribuir-lhe, conforme o caso, tarefas sem risco de radiação ou conceder-lhe licença ex officio na forma do artigo
194 e seguintes. Ou seja, se o cara trabalha com raio-x e está apresentando algum tipo de lesão causada pelo raio-x, ou eu vou deixar esse cara em casa, ou se ele está bem o suficiente, eu coloco ele em outra função. O funcionário, quando no desempenho do mandato eletivo federal ou estadual, ficará afastado de seu cargo com prejuízo do vencimento e remuneração, ou remuneração, perdão, súmula 34 do STF, no estado de São Paulo, o funcionário eleito vereador fica licenciado por toda a duração do mandato. Perfeito? Show de bola, meus amores. Tranquilidade pura. Vamos adiante. Olha só. Vamos falar agora do exercício do mandato de prefeito, ok? Vamos lá. Vamos lá, galera, olha só. Artigo 73. O exercício do mandato de prefeito. Deixa eu só organizar aqui. O exercício de mandato de prefeito ou de vereador, quando remunerado, determinará o afastamento do funcionário com a faculdade de opção entre os subsídios do mandato e os vencimentos ou a remuneração do cargo, inclusive vantagens pecuniárias, ainda que não incorporadas. Beleza. Se você analisar dentro da própria Constituição, no artigo 37, inciso 16, ele diz, quando ele vai fazer o acúmulo de dois cargos públicos, né, levando em consideração um cargo efetivo e um cargo eletivo, e eu tenho aplicabilidade semelhante ao que se encontra aqui no quadro. Se ele vai ocupar o cargo de prefeito, ele vai fazer o quê? Ele opta pela sua remuneração. Se ele vai ocupar o cargo de vereador, se não há compatibilidade, ele opta pela sua remuneração. Ok? O disposto nesse artigo aplica-se igualmente à hipótese de nomeação de prefeito. Tá? Vamos embora. Artigo 74. Quando não remunerada a vereança, o afastamento somente ocorrerá nos dias de sessão e desde que o horário das sessões da Câmara, conhecida como horário normal de trabalho, aqui estiver sujeito o funcionário. Na hipótese prevista nesse artigo, o afastamento se dará sem prejuízo de vencimentos e vantagens, ainda que não incorporadas ao respectivo cargo. Perfeito? Ou seja, aquela hipótese onde ele exerça a vereança e ela não seja remunerada. É vedada a remoção ou transferência do funcionário durante o exercício do mandato. O que, que eu quero explicar uma coisa para vocês aqui? A gente sabe que remoção não é a mesma coisa do que transferência, ok? A remoção é o deslocamento do servidor no âmbito interno da administração pública, ou seja, dentro do seu próprio quadro, ok? Então, se ele está numa unidade X e vai para a unidade Y, ele foi o quê? Removido, ok? O que não se confunde com a transferência, que ele sai daquele órgão ali e vai para um outro órgão, beleza? A gente não se aplica isso daí, ok? Vamos embora. Artigo 75. O funcionário, devidamente autorizado pelo governador, poderá afastar-se do cargo para participar de provas de competições desportivas dentro ou fora do estado. Então, olha só, o funcionário que esteja devidamente autorizado pelo governador, se ele vai participar de alguma prova de competições esportivas dentro ou fora do estado, com a devida autorização, ele vai poder se afastar, ok? O afastamento de que trata esse artigo será precedido, de requisição justificada do órgão competente. Então, ele vai fazer aquela requisição de forma justificada, beleza? E isso precede esse afastamento. O funcionário será afastado por prazo certo nas seguintes condições. Ou seja, você já sabe que ele vai ter um prazo certo, determinado. Sem prejuízo do vencimento ou remuneração, quando representar o Brasil ou o estado em competições desportivas oficiais. Então, se ele tiver indo representar o estado ao qual ele pertence, indo representar o Brasil, ele vai ser o quê? Sem prejuízo dos seus vencimentos. E com prejuízo do vencimento ou remuneração em qualquer outro caso, qualquer outro tipo de competição. Perfeito? Agora a gente entra na contagem de tempo de serviço. Vem para cá. O tempo de serviço público, assim considerado, o exclusivamente prestado ao Estado e suas autarquias, será contado singelamente para todos os fins. Então, olha só, eu quero que você perceba isso daqui. Ele diz aqui, ó, o tempo de serviço público, assim considerado, exclusivamente prestado ao Estado e às suas autarquias. Se você perceber, ele deixou claro aqui, ó, que foi aquele que você prestou para a pessoa jurídica de direito público.
Perfeito? A pessoa jurídica de direito público. Estamos juntos? Perfeitão? Vamos embora. O tempo de serviço público prestado à União, outros estados e municípios e suas autarquias anteriormente ao ingresso do funcionário no serviço público estadual, será contado integralmente para os efeitos de aposentadoria e disponibilidade. Então, o que acontece? Para fins de aposentadoria, para o cálculo de contribuição previdenciária lá da aposentadoria, show de bola, eu conto se ele trabalhou em outro estado, em município ou até mesmo na União. Olha só. Cadê? Foi. Vamos embora, vamos adiante. A apuração de tempo de serviço será feita em dias. Parágrafo 1º. Serão computados em dias de efetivo exercício do registro de frequência ou da folha de pagamento. O número de dias será convertido em anos, considerados sempre estes como 365 dias. Então, isso foge àquela ideia que você, por exemplo, eu entrei no ano de 2016, agora já estamos em 2017, eu já tenho um ano de serviço. Negativo. Qual foi o dia que você entrou em 2017, ou em 2016? Eu pego aquele dia e eu vou contando dia a dia até que eu reúna 365 e esses 365 serão convertidos em ano. Aí sim eu tenho o cálculo da quantidade de tempo que ele tem de serviço público. Todo mundo entendeu? Então eu conto em dia, beleza? Feita a conversão de que trata o parágrafo anterior, os dias restantes, até 182, não serão computados, arredondando-se para um ano na aposentadoria compulsória por invalidez ou quando excederem esse número. Ele diz aqui, ó, bem claro, que até 182 dias, eu não vou contar para nada. Ultrapassou esse valor quando se tratar de aposentadoria compulsória por invalidez, quando excederem esse número, aí eu conto como um ano. É para todo e qualquer tipo de aposentadoria? Não. Ele diz aqui, ó, para a aposentadoria compulsória ou por invalidez. Cumpre ressaltar aqui que é vedado a contagem de tempo fictício para efeitos de aposentadoria. O que, que é isso? É eu contar aquele tempo que não existe. Alguns estatutos pelo Brasil afora, eles falavam o seguinte, olha, se ele tinha dois períodos de férias para gozar e ele não gozou esses dois períodos de férias, eu conto em dobro para a aposentadoria. Perfeito? Isso é uma contagem de tempo fictícia, que hoje a gente não tem mais essa aplicabilidade. Tem que tomar um cuidado, perfeito? Então, você nota que o texto da lei, ele deixa claro para você que somente será na aposentadoria compulsória ou por invalidez. Cumpre ressaltar aqui também que, embora seja afeto à parte de direito constitucional, eu tenho que falar para você, a aposentadoria compulsória, ela sofreu uma modificaçãozinha aí lá no final de 2015, perfeito? E a gente sabe que hoje a aposentadoria compulsória, ela ocorre aos 75 anos de idade, ok? E não mais aos 70 anos de idade. Então, se você quer deixar seu material bonitinho, você bota aí, ó, 75 anos de idade, perfeito? Para a gente não errar isso daí em prova, tá? Foi? E por invalidez, é toda e qualquer lesão, seja ela física ou psíquica, qualquer diminuição da sua capacidade laborativa, que não permita nem mesmo que ele seja colocado em uma outra função. Então, ele vai ser aposentado por invalidez. Estamos juntos? Vamos lá, galera. Deixa eu apagar aqui esses sublinhados aqui para a gente ir adiante. Artigo 78. Serão considerados de efetivo exercício para todos os efeitos legais os dias em que o funcionário estiver afastado do serviço em virtude de... Então, olha só, a primeira coisa que você tem que ficar atento. Agora a gente vai para os afastamentos que são considerados como de efetivo exercício. Eu posso ter outros afastamentos não elencados aqui? Posso. Vão ser considerados de efetivo exercício? Não, porque ele está trazendo para você aqui. Ok? Então, nós temos que tomar um cuidado. Tá? Outra coisa, vamos lá, quais são esses afastamentos que são considerados para todos os efeitos legais como efetivo exercício? Quando a gente fala para todos os efeitos legais como efetivo exercício, é que eu conto para a aposentadoria, o servidor recebe a remuneração referente àquele período, perfeito? Olha para cá. Primeiro, eu tenho férias. Ah, eu tenho um mês de férias, né? Negativo, você tem o quê?
30 dias de férias. Casamento, até 8 dias. Perfeito? Falecimento do cônjuge, filhos, pais, irmãos, até 8 dias. Nota que ele está dizendo aqui, ó, o falecimento do cônjuge, 2 filhos, 2 pais e 2 irmãos. Então, você tem em primeiro grau, em linha reta, em ascendência, que são seus pais. De primeiro grau, em linha reta, em descendência, que são os seus filhos. E em segundo grau, colateral, que são seus irmãos. Aí tu fala assim, Geraldo, não entendi nada. Deixa eu botar um negocinho aqui no quadro para vocês. Olha só, como funcionam os graus de parentesco, tá? Ó, eu tenho um papai, eu tenho mãe, eu tenho vô, eu tenho vovó, eu tenho tio, tenho primos, eu tenho irmãos. Perfeito? Vamos lá. Qual é o meu... eu tenho filho. Perfeito? E eu tenho a minha esposa. Aí vamos lá. Qual é o meu grau de parentesco com o meu irmão? Eu gosto de frisar isso por quê? Porque tem uma galera que fala assim, ah não, porque fulano é meu primo de primeiro grau. Gente, esquece isso, tá tudo errado que te ensinaram até hoje. Pai e mãe, qual é o grau? De mim, pro meu pai e pra minha mãe, primeiro grau. Meu avô é de qual grau? Peraí, sobe um pro pai e pra mãe, sobe mais um pro vô e pra avó. Vô é parente de segundo grau. E o tio? Sobe no pai e na mãe, vai no vô e desce no tio. Tio é terceiro grau. E o primo? Quarto grau. E o meu irmão, Geraldo? Sobe pro pai e pra mãe e desce no irmão. Irmão é parente de segundo grau. E o filho? Primeiro grau, mesma coisa. E aí vai fazendo esses cálculos aí. Só que isso daqui são os meus parentes, ó, em linha colateral. Esses daqui são meus parentes em linha reta. Perfeito? E a esposa? Não é atribuído grau à esposa. Ok? Estamos juntos? Foi? Então vamos embora. Tá? Aperta o pause aí para copiar. E a gente vai dar continuidade. Vamos lá. Falecimento dos avós, netos, sogros, do padrasto ou madrasta, até 2 dias. Nota que se o falecimento é de algum parente de primeiro grau ou o seu irmão, que é segundo grau colateral, 8 dias. Se você tem o falecimento dos avós, que é de segundo grau em ascendência, dos seus netos, que é de segundo grau em descendência, perfeito? Que é o do seu sogro, que é primeiro grau em afinidade, do padrasto ou madrasta, até 2 dias, perfeito? Então não confundam isso, porque o que a banca vai fazer? Ela mistura esse rol aqui um com o outro e dá um prazo ou outro, e aí você vai acabar errando isso daí na hora da prova. Que aí tu pensa, poxa, se o meu irmão, ele faleceu, pô, meu avô, cara, fui criado com meu avô, eu tenho direito de ficar 8 dias em casa. Negativo, o teu estatuto diz que serão somente 2 dias, ok? Vamos lá. Serviços obrigatórios por lei, ou seja, se você vai prestar algum serviço obrigatório por lei, o afastamento é tido como o quê? De efetivo exercício. Exemplo, você vai ser mesário, correto? Nas eleições. Licença, quando acidentado no exercício de suas atribuições ou atacado de doença profissional. Note que tanto o acidente quanto a doença, ela está relacionada diretamente ao exercício da profissão. Ou seja, um acidentado no exercício das suas atribuições. Você estava prestando as suas atividades laborativas quando você se acidentou. E aí, beleza, aquele acidente vai ser... Você vai se afastar? Vai. É considerado como de efetivo exercício. Ou então você teve alguma doença profissional. Por exemplo, LER, lesão do esforço repetitivo. Você ficava digitando muito lá, inflamou lá os seus tendões, enfim. Teve algum problema relacionado a isso, que é a famosa tendinite. Beleza, é uma doença profissional. Entendeu?
Licença à funcionária gestante, ou seja, a funcionária gestante, quando ela tiver, ela chegar em todos os requisitos necessários para ela tirar a sua licença, a partir do momento que ela gozar daquela licença, esse afastamento será tido como de efetivo exercício. Licenciamento compulsório, nos termos do artigo 206, que a gente já vai chegar lá e vai trabalhar isso, tá? Nesse licenciamento compulsório. A licença-prêmio também vai ser efetivo exercício. As faltas abonadas, nos termos do parágrafo 1º do artigo 110, observados os limites ali fixados. Outra coisa, eu quero que você entenda o seguinte, falta abonada é diferente de falta justificada. Tá? A falta abonada, ela conta para todos os efeitos como efetivo exercício. E a justificada, ela só vai afastar efeitos disciplinares sobre aquele servidor público. Ok? Vamos lá. Missão ou estudo dentro do Estado, em outros pontos do território nacional ou no estrangeiro, nos termos do artigo 68 que nós vamos trabalhar. Perfeito? Nos casos previstos lá no artigo 122, que iremos falar. Afastamento por processo administrativo, se o funcionário for declarado inocente ou se a pena imposta for de repreensão ou multa e, ainda, os dias que excederam o total da pena de suspensão efetivamente aplicada, ou seja, ele pode receber algum afastamento de um processo administrativo? Existe o afastamento cautelar, né? Que eu afasto ele no curso do processo para que ele não venha influir dentro daquele processo. Mas se no final resultou pena de repreensão ou de multa, peraí, não há de se falar em afastamento dele. O que que acontece? Então esses dias serão considerados como de efetivo exercício. Perfeito? Vamos lá. Trânsito em decorrência de mudança de sede, de exercício, desde que não exceda o prazo de 8 dias. O que é o trânsito? Quando o servidor público ele é removido de uma unidade funcional para uma outra, ele tem o quê? Um prazo, beleza? Para poder sair daquela sede e ir trabalhar na outra. Qual o nome desse prazo? Esse prazo se chama trânsito. Então, o período de trânsito é justamente o quê? Ele não pode exceder a 8 dias, ok? Provas de competições desportivas nos termos lá do item 1 do parágrafo 275 que a gente viu. Ou seja, desde que autorizado pelo governador, então a gente bota aqui, ó, autorizado pelo governador. Lembrando que eu tenho o quê? Prazo certo. Perfeito? Tá? E lembrando, tá? Que ele só vai considerar como todo, para todos os efeitos, perfeito? Como de efetivo exercício, ele tá, vai estar lá representando quem? O Brasil ou o Estado. Licença paternidade por 5 dias. Beleza? Aqui, ó, essa redação foi dada agora, foi alterada por conta de 2008. E, enfim, o que são as alterações que depois você acompanha aí da sua casa, tá bom? Não, a gente não precisa perder o nosso tempo aqui comentando isso daí, tá? Aqui, artigo 79. Os dias em que o funcionário deixar de comparecer ao serviço em virtude de mandato legislativo municipal serão considerados de efetivo exercício para todos os efeitos legais. Foi o que a gente havia falado lá atrás. Que quando tiver o dia de sessão na Câmara e ele for lá na sua vereança, exercer a sua vereança, será contado como o quê? Para todos os efeitos legais, efetivo exercício, tá bom? A vereança não remunerada. Parágrafo único. No caso da vereança remunerada, que não é esse aqui, os dias de afastamento não serão computados para fins de vencimento ou remuneração, salvo se por ele estiver optado o funcionário. Ou seja, ele pode exercer a vereança não remunerada, e aí todos os dias de afastamento dele, ele faz o quê? Ele simplesmente é contado como de efetivo exercício, e se a vereança for remunerada, eu não vou computar para fins de vencimento ou remuneração, ok? Salvo se por ele estiver optado o funcionário. Estamos juntos? Aqui, ó, artigo 80, será contado para todos os efeitos, salvo para percepção de vencimento ou remuneração. Vamos lá. Aí a gente entra aqui num rolzinho que o artigo 80 vai trazer. Ó,
o afastamento para provas de competição desportivas, nos termos do parágrafo 2º do artigo 75, que a gente já viu lá atrás, e as licenças previstas lá no artigo 200 e 201. Tranquilo, galera? Perfeito? Aqui no artigo 81 ele diz, ó, os tempos adiante enunciados serão contados. Dois pontos. Aí o que a gente vai fazer aqui agora? A gente encerra a nossa aula aqui, porque eu já completei o tempo da aula passada, perfeito? Que a gente tinha, a gente tinha complementado agora com esse pedacinho. E aí a gente já volta na próxima aula, dando continuidade ao nosso estudo. Perfeito, galera? Mais uma vez eu agradeço a sua presença aí até o final. Qualquer dúvida pode mandar, que a gente está aqui para responder. E pense, a sua aprovação é o nosso maior objetivo. E eu tenho certeza que a gente vai alcançar. Conte sempre comigo. Até a próxima aula. Tchau, tchau. Clique lá.